Boa tarde a todos. Dando continuidade às palestras desta tarde, nós queremos apresentar o palestrante Dr. Sérgio Felipe de Oliveira. O Dr. Sérgio Felipe de Oliveira é mestre pelo Instituto de Ciências Biomédicas de São Paulo, atua nas áreas de neurociências, clínica médica e psiquiatria. É diretor clínico do Pineal Mind Instituto de Saúde, neurocientista e idealizador e diretor do projeto Uni Espírito. Com a palavra, o Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, com o tema Depressão, Ansiedade e Fobias. Retificando, é a glândula pineal, novos conceitos e avanço nas pesquisas. Boa tarde. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês. Obrigado ao Dorival, toda a universidade aqui, pela possibilidade de estar falando. Eu vou expor para vocês alguns dados de minhas pesquisas. Uma parte dessas pesquisas eu fiz no Instituto de Ciências Biomédicas da USP, e na Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. A outra parte eu fiz no meu consultório e em conjunto com a Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Eu tive interesse de estudar a glândula pineal porque René Descartes, há 400 anos atrás, cerca de 400 anos atrás, disse que é o ponto onde a alma se liga ao corpo, assim como diziam os hindus. E eu achei curiosa a observação e pensei, o que será que tem nessa glândula pineal que poderia justificar essa questão, não é? Essa é a história oficial, viu, Dorival? Mas eu vou contar a história verdadeira. Vou seguir o conselho da Lucy e vou falar. Eu me formei em medicina e depois eu dividia meu tempo entre a clínica médica e eu estudava física no Instituto de Física da Universidade de São Paulo. Por 4 anos fiquei no Departamento de Física e Matemática, trabalhando teorias de campo de DNA. E nesse meio tempo, eu ministrei algumas aulas na Faculdade de Medicina. Uma delas foi no Instituto do Coração, sobre genética em cardiologia, porque eu estudava DNA e, portanto, tinha uma boa formação nessa área de genética. E eu me recordo uma vez que, dando uma aula sobre genética do coração, eu disse, esses genes não vão funcionar se não tiver um espírito que induza o funcionamento deles. E naquela época estava hospitalizado no próprio Instituto do Coração, do HC, da Faculdade de Medicina, o professor Zerbini. Já ouviram falar do professor Zerbini? E ele mandou me chamar. Eu fiquei apavorado, falei, nossa, falei alguma coisa que não devia. E ele estava hospitalizado com o câncer, já na fase terminal da vida dele, e ele disse assim, ouvi falar muito de suas aulas, não é? Eu falei, é professor? Ele falou, gostei muito. Eu falei, então ele me aprovou nas observações. Até ele disse o seguinte, tenho duas aulas ainda para dar e não vou poder porque não vou sair vivo dessa UTI. Você vai dar essas aulas, eu dei as duas últimas aulas do professor Zerbini, falando que o coração não se formava sem que o espírito tivesse
ali induzindo a embriogênese. E aí passou um tempo. E tinha um professor também na neurofisiologia, chamava Juarez Ricardo, professor titular de neurofisiologia. Ele, inclusive, que traduziu do russo a obra de Luria, que Luria, você sabe que foi o russo que fundou a neuropsicologia. E esse professor falava assim para mim, nós tomávamos café no centro acadêmico, dizia assim: Sérgio, tem um abismo entre a psicologia e a neurofisiologia. Precisa de fazer algum gancho entre uma coisa e outra. E passou um tempo, o professor Zerbini desencarnou, e o professor Juarez Ricardo também desencarnou. E aí eu estava na minha casa, eu morava numa kitnet, eu e minha esposa, comia no fogão de uma boca só, e tive uma alucinação. Então apareceu o professor Zerbini e o professor Juarez Ricardo na minha sala, assim. Eu falei: nossa, eu preciso tomar um remédio, eu estou alucinando. E aí eles disseram assim para mim: você precisa estudar a glândula pineal. Eu falei: imagina estudar a glândula pineal, um órgão vestigial, tem que voltar para a anatomia. Eu estou na anatomística, não estou na anatomia. De jeito nenhum, não, você precisa estudar, você vai, volta na universidade, vai no departamento de anatomia e vai estudar a glândula pineal. Eu falei: ah, mas isso não é um assunto que me atrai, porque eu estava na física quântica, estudar anatomia em cadáver, já tinha passado muito tempo. Tempo de Versalhes, isso, né? E aí eu deixei quieto. Aí passou um tempo, alguns meses, uma professora da anatomia, eu a encontrei numa palestra espírita. E me surpreendi, falei: olha, professora, a senhora aqui, professora titular de neuroanatomia veterinária, a professora Ivênia Santos Prado. Aí ela estava com uma outra professora titular de anatomia também da Universidade Federal, e as duas estavam e vieram ter comigo. Falaram: Sérgio, você precisa pesquisar a glândula pineal, nós estamos precisando de uma pessoa no departamento para pesquisar. Eu falei: não é possível. A minha alucinação se vivificou aqui nesse... Não é? Eu falei: vai ver, eu tenho mesmo que ir pesquisar a glândula pineal. E aí eu fui na anatomia, lá da medicina, e falei: olha, eu quero pesquisar a glândula pineal. Falaram: você precisa fazer pós-graduação, mestrado, doutorado, para pesquisar. Mas nós não temos linha de pesquisa em pineal, nós só temos, e desfilou uma série de infinitas pesquisas, mas sobre pineal não tinha. Eu falei: não, mas eu só vou fazer a pós-graduação se puder estudar pineal, porque eu vim aqui para estudar pineal, sem contar a história toda, porque eu achava que eu estava maluco, iam perceber que era verdade isso. E aí um professor, subrepticiamente, entendeu a situação, espiritualista inclusive, e me deu espaço para eu pesquisar, e aí foi. Aí saiu a pesquisa que eu vou mostrar para vocês, e os derivativos dela, tá? Então, mas vocês não contam para ninguém isso que eu falei para vocês, vale a primeira história. Então, antes disso, eu vou passar alguns conceitos que são importantes, porque essa aula eu dei no Hospital das Clínicas, então eu tive que adaptar para o pensamento do pessoal lá da medicina. Vamos ao primeiro quadro. Esse é um livro do Jeffrey Schwartz, de uma universidade americana, e ele fala uma história que foi publicada numa revista científica que eu achei muito interessante de colocar aí. Eu vou contar para vocês. É uma paródia, porque normalmente se faz chacota do espiritualista. Mas hoje em dia, dentro da própria alçada da ciência, já existe chacota dos materialistas. Então a história é a seguinte, é uma fábula, né? Vamos dizer assim, havia um planeta que havia recebido um sinal aqui da Terra. E o chefe do planeta falou: nossa, tem algum planeta emitindo um sinal. Ah, é o planeta Terra. Então ele mandou um emissário para o planeta Terra, vindo de outras galáxias, mandou um emissário: pesquise lá de onde vêm os sinais. E a pessoa pesquisou e voltou lá para o planeta da outra galáxia. Olha, é o seguinte, esses sinais vêm de máquinas. Máquinas. Ah, máquinas. Mas quem faz essas máquinas? Ah, são homens que vivem naquele planeta. E do que são feitos homens? De carne. Carne? Mas como é que pode carne fazer máquinas? Não, são de carne. Falando, não é possível. Porque carne, não é possível que carne pense.
Não, são feitos de carne. Não, você deve estar enganado, deve ser como aqui os nossos habitantes, que tem uma parte de carne e uma parte de carbono quântico, então é possível de alguma forma... Não, não, é tudo carne. Mas que parte... Não, eles devem ter uma parte que pensa. Não, é o cérebro. Mas é carne também. Não, mas deve ser alguma coisa... Não, é carne. Carne que, inclusive, você sabe, carne estraga rápido. Então eles vivem pouco. Mas carne que pensa, carne que ama, carne que sente, é. Ah, não acredito. Diz assim, o senhor quer que eu repita novamente? Ou o senhor vai me chamar de mentiroso? Não, então não é possível que carne, ipsis literis, sinta, pense. Então o materialismo está em xeque, o organicismo. Pensar que o nosso pensamento produz, o nosso cérebro produz o pensamento, é a mesma coisa que achar que os atores moram dentro do seu televisor. Então, sabe o que os cientistas têm feito? Bom, se lesa aquela área do cérebro, não tem mais aquele comportamento. Então, teu televisor quebrou um botão, já não tem mais a novela. Não existe mais a novela. Então, é um raciocínio muito primário. Hoje em dia, o cérebro tem sido comparado a um computador. De fato, é um computador. Mas não existe um computador que produza o próprio programa. O programa é produzido por um outro ser que se chama programador, que instala o programa no computador. Então, o pensamento, a imaginação, elas não podem nascer de dentro do cérebro. Elas têm que vir de fora do cérebro e ser instalado no cérebro, por lógica formal de raciocínio informático. O Roger Penrose, da Universidade de Oxford, ele vai dizer que o ser humano é um ser biológico, psicológico e espiritual, justamente baseado no teorema de Gödel. Um sistema não é capaz de ostentar autoconsciência, quer dizer, o seu corpo não pode ter autoconsciência, a consciência do seu corpo tem que vir de fora dele. Por uma impossibilidade matemática, o seu corpo não pode produzir a própria consciência. Então a consciência tem que vir de fora. Como diz Machado de Assis, em Memórias Póstumas de Brás Cubas, a mente se debruça sobre o trapézio do cérebro. Então a mente é instalada no cérebro. O cérebro é um instrumento da pessoa, que é o espírito. Então, dentro da ciência formal, e eu procuro raciocinar dentro da ciência formal, existe uma impossibilidade da pessoa ser o próprio corpo. Uma impossibilidade matemática. Outra questão fundamental, que nós precisamos estar atentos, é que ter um conceito errado de que a ciência é materialista, porque não é verdade. Porque o materialismo não teve prova científica. Eu queria que alguém me dissesse aqui, qual foi o trabalho científico que provou o materialismo? Alguém sabe? Em qual laboratório foi provado o materialismo? Olha, eu já fiz essa pergunta, estou fazendo aqui na Universidade de Caxias do Sul. Eu já fiz na Universidade de São Paulo, foi o mesmo silêncio. Eu já fiz na maior parte das universidades brasileiras, foi silêncio. Fiz na Universidade de Miami, foi silêncio. Fiz na Universidade de Quebec, silêncio. Fiz na Universidade de Lisboa, silêncio. Fiz na Universidade de Londres, silêncio. Fiz na Universidade de Paris, silêncio. Até agora ninguém me respondeu, eu não encontrei. Também fiz uma pesquisa na internet. Não tem um trabalho científico que tenha provado que o materialismo seja a realidade existencial. Então o materialismo não teve prova científica. Quando um cientista coloca uma visão materialista, é a opinião pessoal dele, não a opinião da ciência. Isso precisa ficar bem claro. Da mesma forma um médico. Se o médico se diz materialista, é a opinião pessoal dele, não é a opinião da medicina. Porque a espiritualidade é um campo aberto à pesquisa científica. E a ciência não fechou a sua compreensão sobre esse assunto. Assim também, nós poderíamos raciocinar do ponto de vista da própria física. Como o Roger perguntou assim, vocês estão me vendo, ou estão vendo aqui essa mesa? Estão vendo o Dorival? Vocês estão vendo o Dorival aqui? Não, não estão. Vocês estão vendo a luz refletida no Dorival. Se a luz estivesse apagada, ninguém veria o Dorival. Porque a matéria é invisível. Então, vocês não estão vendo essas cadeiras, vocês estão vendo a luz refletida na cadeira, a matéria é invisível. Ah, da mesma forma, do que é feita a matéria, porque você aprendeu na escola?
Do que é feita a matéria? São todos ouvidos. Hã? Átomos, isso. O que, que tem na superfície do átomo? Elétrons, isso, elétrons. O que acontece quando você aproxima um elétron do outro? Hã? Se repele. Por que, que se repele? Porque tem mesma carga. Dois ímãs de mesma carga se repelem, não é assim? Tá. Então, quando você toca a matéria, na verdade, o que você sente como impressão tátil não é o toque, mas é a força de repulsão eletrostática entre os elétrons. Então, existem elétrons nesse chão aqui, uma camada de elétrons, e eu estou pisando sobre essa camada, flutuando sobre essa camada, porque os meus pés também são de elétrons na superfície. Então, há uma repulsão eletrostática. Se fosse possível tocar a matéria, haveria fusão atômica. Seria um aperto de mão, uma explosão, um abraço, uma explosão. Acabava o mundo. Às vezes acaba, um abraço pode acabar o mundo, mas... Veja, eu queria que vocês raciocinassem. A matéria é invisível e a matéria é intangível. Então o materialista acredita no que ele não toca e naquilo que ele não vê. Precisa ter muita fé para se tornar um materialista. Oi, filha. O que, que é que você está perguntando? A escuridão é o medo. É. O medo é a escuridão, não é? Então, a questão é que falar de espiritualidade numa universidade é, sobretudo, trazer a ciência à lucidez e à honestidade. Na Universidade de São Paulo, onde eu me formei, o primeiro artigo da Universidade de São Paulo, do Estatuto, é: a universidade deve ensinar e pesquisar todas as formas de pensamento. Todas as formas de pensamento. Isso inclui todas as culturas, inclusive. O professor Miguel Reale, que foi reitor da USP, um dos maiores juristas de todos os tempos, ele mandou escrever no chão da reitoria, em letras garrafais: no universo da cultura, o centro está em toda parte. Então, o centro de uma universidade não pode estar baseado numa cultura materialista, sobretudo quando o povo que sustenta as nossas universidades é de aculturamento espiritualista. Seria um contrassenso. Aliás, o professor Miguel Reale, interessante, ele foi operado no Instituto do Coração, e ele escreve um artigo para o jornal Estado de São Paulo, dizendo assim, que ele foi operado do coração e teve que passar por circulação extracorpórea, quer dizer, o seu coração ia ser aberto e precisava de uma máquina que fizesse o papel do seu coração. Então, seu sangue transitou por uma máquina fora do corpo dele. E o cérebro, para não sofrer danos, foi resfriado a 4 graus centígrados. E ele relata tudo o que foi falado na cirurgia e que é confirmado por todo o staff. Isso ele escreve no jornal Estado de São Paulo, no editorial na época. E ele diz: portanto, incito os cientistas da universidade da qual fui reitor a pensar na possibilidade da consciência estar fora do corpo. Então isso saiu no jornal Estado de São Paulo. Você veja que existe dentro da ciência formal. Para uma ciência honesta, há que se abrir espaço para outras hipóteses que não são somente as hipóteses materialistas. Bom, vamos adiante, por gentileza, pode passar essa... Não é? A própria Organização Mundial de Saúde vai colocar que qualidade de vida depende de aspectos biológicos, psicológicos, sociais e espirituais. Então, espiritualidade entra oficialmente dentro da medicina como um consenso da organização da... E mais do que isso, o Manual de Estatística de Desordens Mentais da American Psychiatric Association, a Associação Americana de Psiquiatria, vai colocar, num dos importantes capítulos sobre questões étnicas e culturais, o médico deve tomar cuidado para não diagnosticar erradamente como alucinação ou psicose casos de pessoas que dizem ver ou ouvir espíritos de pessoas já falecidas, porque isso pode não significar uma alucinação ou psicose. Então já começa a haver uma abertura para a hipótese espiritual, do ponto de vista factual, inclusive.
E isso abre um espaço dentro do Código Internacional de Doenças que passa a reconhecer o estado de transe e a possessão por espírito como diagnóstico médico. Salvaguardada a seguinte questão: é doença o estado de transe fora do controle da pessoa, mas não é doença quando esse estado de transe vem num contexto cultural ou religioso da pessoa. Quer dizer, é, estado de transe e possessão por espírito é hoje diagnóstico médico. Vamos ao... Por gentileza, Dorival. Ah, lá. Item F44.3. E diz o seguinte: transtorno, estado de transe e de possessão. Transtorno caracterizado por uma perda transitória da consciência de sua própria identidade, associada a uma conservação perfeita da consciência de meio ambiente. É aquela pessoa, por exemplo, aquele paciente, como um relato real. O paciente diz assim: doutor, eu cheguei no hospital psiquiátrico, eu quebrei o refeitório do hospital inteiro, me colocaram num quarto fechado e por vários dias tinham medo de chegar perto do quarto porque eu esmurrava a porta e já estava quebrando a porta, de tamanha violência. E eu me lembro de tudo. E eu sabia que o que eu estava fazendo não era de mim, mas eu não tinha controle sobre o que eu estava fazendo. Mas eu tinha uma consciência do que estava acontecendo. O que é diferente das psicoses primárias, onde a pessoa, na essência, tem uma esquizofrenia ou outros tipos de psicose. Por isso que o estado de transe e a possessão por espírito exclui esquizofrenia, intoxicação por substância psicoativa, síndrome pós-traumática, transtornos orgânicos de personalidade, psicóticos agudos e transitórios. Ou seja, é um diagnóstico nosológico único. Ou seja, o médico hoje, ele tem recursos dentro da medicina oficial para saber se aquela pessoa está sofrendo de um mal psiquiátrico primariamente ou se ela está sofrendo de um problema de mediunidade. Mas há um seguinte problema: não há médico que... ou se há, são poucos que conhecem esse item do Código Internacional de Doenças. Uma vez eu estive conversando com o diretor-geral do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP e propus que tivesse algo de espiritualidade no curso médico. Aliás, há 2 meses foi aprovada essa proposta nossa e hoje a Faculdade de Medicina da USP tem a matéria, a disciplina Medicina e Espiritualidade, que é oferecida à graduação da medicina. Já dentro do currículo médico, é uma conquista inédita do meio universitário. E esse professor, ele falou: Sérgio, não existe nada dentro da medicina que fale de espiritualidade ou de mediunidade, como é que você vai? Eu falei: professor, existe sim o Código Internacional de Doenças. Ele falou: mas aonde? Professor titular, professor chefe do HC, 50 anos de medicina. Mandou a secretária buscar o Código Internacional de Doenças. Eu falei: abre no F44.3, professor. Ele abriu, ficou 10 minutos olhando paralisado. Falou: puxa, é mesmo? Como é que eu não tinha visto? Não é? Eu queria perguntar aos colegas, honestamente, tem médicos aqui? Eu não estaria surpreso se você não conhecesse esse item do... Não conhecia, né? Não conhece. É? Não, eu não descobri, eu abri o livro para estudar. Cientistas que nos antecederam e já perceberam essas coisas, não é? Então, na verdade, o meu interesse é estudar o fenômeno do estado de transe, os fenômenos mediúnicos e a fisiologia, do ponto de vista médico, tá? O que não descarta a necessidade de estudos por outras fontes. Eu até estava conversando com um colega aqui, dizendo que estudar espiritualidade precisa ser, mesmo na área médica, precisa ser estudado também por não médicos. Porque o médico, ele fica amarrado com as determinações da academia. Você vê um pesquisador como o Godinho, ele transita com muito mais fluidez. Então ele vai mais longe. Entende? O médico fica amarrado, não pode falar isso, não pode fazer aquilo, não pode fazer não sei o quê. Então, às vezes, você fica pensando, é melhor não ser médico, ficar livre, não é? Para poder... Então, precisa de haver pesquisadores não médicos para poder ir um pouco na frente e depois o médico vai tentando encontrar os parâmetros com clareza, incorporando a oficialidade da medicina. Vamos, por gentileza, ao próximo. Esse é o DSM-4 que eu falei que tinha... Ah, pronto, apresento-vos a glândula pineal, você tem uma dessa no meio da sua cabeça. E eu fiquei me perguntando qual seria a importância da minha palestra
para os meus amigos aqui, porque não haveria sentido eu ficar falando feito um papagaio se não houvesse uma importância. E aí me ocorreu o seguinte, que talvez seja importante você saber o que você tem na sua cabeça. E aí valeria a pena a palestra de hoje. Então você tem uma glândula pineal, que não é como essa. Ou talvez seja, não sei, vamos à próxima, por gentileza, Dorival. Essa outra é assim, menorzinha. Depois eu vi que não tem uma pineal igual a outra. Eu dissequei vários cadáveres. Não há uma pineal igual a outra. Grandes, pequenas. E não importa. Não é o tamanho que vai dizer se a pessoa é melhor ou pior. Eu já reparei que não tem a ver uma coisa com a outra. E a sua pineal é que não há nenhum exame que o seu plano de saúde cubra para você saber como é a sua. Mas depois eu posso ir pesquisar se você quiser. O próximo, por gentileza. Assim, aí o que eu fiz? Eu peguei uma pineal, cortei no meio e pus no microscópio eletrônico. Então eu fui lá no mesmo Instituto de Física que eu trabalhava, aliás, na engenharia, e cortei no meio e vi que tinha essas estruturas como se fosse crocante na glândula. Falei, mas que interessante. Vamos ver o que é. Aliás, se tivesse menos luminosidade, ficaria mais visível. Tem alguém me ouvindo, será? Ah, ótimo. Aí podia voltar, então, para... Voltar. Ah, ó, dá para ver o crocante um pouco melhor. São várias, assim, né? Então, agora vamos novamente para... Aí... O que eu fiz? Eu percebi o seguinte, que havia, nossa, assim também. tá bom. Na verdade, aquele crocante é o seguinte, é envolvido por uma... Tá vendo essas capas, não é? Não é? Como se fosse... Capas. São de tecido conjuntivo. Vamos ao próximo, por gentileza, Dorival. Aí, tirando as capas, parecem amoras. Amoras. Depois, observando de mais perto, na verdade, tem a mesma forma que um cérebro, com circunvoluções, etc. Porque, na verdade, a pineal está mergulhada no terceiro ventrículo, no líquido cefalorraquidiano. E por pressão de vasos comunicantes, então essas estruturas elas sofrem uma pressão semelhante à que o cérebro sofre, elas acabam tendo um formato semelhante ao do cérebro. Próximo, por gentileza. E me chamou a atenção que essas estruturas estão em casulos. E eu não tenho as imagens aqui, porque são muitas imagens, mas na Escola Politécnica eu pude detectar que são apatita, cristais de apatita que nós temos no meio da cabeça. E depois até me veio, muitas vezes a pessoa falava assim para mim, eu não tenho bola de cristal? Tem. Você tem bolas de cristal no meio da tua cabeça. E eu falei, olha que coisa curiosa, porque haveria bolas de cristal no meio da cabeça? Aí fiquei me interrogando. E aí eu comecei a pensar que talvez essas estruturas, elas tivessem alguma função. Porque antigamente se pensava que a glândula pineal, ela degenerava com a idade. Degenerava e não tinha função. A não ser até os 13, 14 anos para a emergência da sexualidade e depois perdia a função. E se calcificava. Pois é, o que acontece? Com esse trabalho nós percebemos que na verdade não é que a pineal se calcifica. Ela forma estruturas organizadas. Como por exemplo, quando nascem seus dentes, não vai dizer que a sua boca calcificou. Formou dentes, que também tem o esmalte dentário de apatita também. Então não quer dizer que a sua boca calcificou, quer dizer que formaram estruturas funcionais. Então eu comecei a me indagar se essas estruturas não teriam função dentro do organismo. E estudando pela difração do raio-x e por outras técnicas, então foi que evidenciei que eram cristais de apatita. E esses cristais de apatita, eles provocam na glândula uma estrutura, formam na glândula uma estrutura que compõe como se fosse uma caixa de ressonância. Então, na verdade, a apatita, ela tem muito elétron na superfície, então ela repele campo magnético.
Então, quando chega um campo magnético na glândula, bate num cristal e ricocheteia para o outro cristal. Bate no outro cristal e ricocheteia para o outro. Então, sequestra o campo, como fosse seu telefone celular. Capta o campo com as informações do seu discurso e com as suas emoções e deixa guardado ali. E depois você pega o recado. Então, a pineal seria como fosse a caixa postal do seu celular. Ela capta vibrações do espectro eletromagnético que traduzem emoções de nossos pensamentos ou de espíritos do mundo espiritual ou telepáticos de outras pessoas, arquivam ali e reagem no cérebro de formas as mais diferentes imaginárias. Então, talvez por isso que os hindus tenham a glândula pineal como uma glândula da vida mental, do contato com o além. Assim também está colocado no livro Missionários da Luz, capítulo Epífise. Epífise é o sinônimo de glândula pineal. Que é a glândula da mediunidade, porque ela capta o recado. Então é a antena de conexão, vamos dizer assim. Para você localizar na tua cabeça a pineal, como se você colocasse o dedo entre os olhos e fosse possível aprofundar até o meio da cabeça, está ali a pineal. Também você tem acesso por aqui por trás. Se você tem o cerebelo, tem aqui o cerebelo. Entre o cerebelo e o encéfalo, se você divulsionar e entrar, você cai na pineal aqui. Por isso que tem aquela história daquele fio, aquela ligação que ocorre aqui, porque é a pineal. Né? A pineal ela não está aqui, mas por aqui você entra. Pelo cadáver você chega nela. Se você pegar, separar o cerebelo e olhar assim, você vê a pineal ali. Não é? Então, outra coisa, pineal tem nos peixes, os peixes têm pineal. Aliás, quando o animal tem cabeça translúcida, a pineal tem células de retina. Por quê? Porque a pineal e os olhos têm a mesma origem. Então, por exemplo, um camundongo que tem cabeça translúcida, você encontra células retinianas, não é? Nós não, porque nós temos a cabeça impermeável à luz. Então a pineal é atingida pela luz pela retina dos olhos. Então, uma parte da luz que você capta pelos olhos vai formar imagem, chegar no lobo occipital, onde é formada a imagem. Mas outra parte da luz que você capta não vai formar imagem, são os efeitos não visuais da luz, que vão regular os ritmos do nosso organismo. Porque o nosso organismo precisa saber onde é, que horas que produz hormônio de crescimento, o cortisol, que horas que produz cada hormônio, o ritmo, tudo é coordenado pela pineal. Isso é sabido na medicina. Inclusive, existem hormônios que são regidos sabidamente pela lua. Isso é a medicina alopática que fala. Então, por exemplo, como é que toda a gravidez de uma mulher, em média, tem 9 meses? Uma gravidez saudável, 9 meses. Que é exatamente um ano da lua. Como é que o organismo acompanha a lua assim, desse jeito? Porque a pineal capta emissões da lua e traduz em toda a hormonologia que é regida pela lua. É chamado Zeitberger lunar, que regula os hormônios reprodutivos e sexuais. Não é? Quer dizer, ninguém vira lobisomem à luz do sol. Vira ao luar. Também vai o quê? Cantar uma serenata, não é? Ao luar. Por quê? Porque os hormônios sexuais, eles são regidos pela lua. O ciclo de vigília e sono, Zeitberger é o sol. Então entra o olho, capta a luz e avisa o organismo que está de dia ou está de noite. Quando está de noite, aumenta a produção de hormônio pela pineal. Quando aumenta a produção de hormônio da pineal, induz o transe de desdobramento. Porque você vai dormir, você tem que desdobrar, porque você não vai ficar ali. Você vai sair do corpo e vai fazer o que você quiser. Então, aí tem que acordar cedo também. Porque quando, se você fica fora do corpo, os bons espíritos vão trabalhar. Se você fica ali fora do corpo até tarde, fica sujeito a influências. Diz assim, Deus ajuda quem cedo madruga. Não é? Então, a pineal regula esse ritmo, essa ritmicidade, de acordo com comandos que são chamados Zeitbergers. Em 1988, um pesquisador chamado Volhat e outros colaboradores descobriram que a pineal é um sensório que converte onda magnética em neuroquímica. Então, aí nós temos todo um gancho de entendimento de vários fatores. Primeiro,
Se a pineal coordena o ritmo, ela lida com o tempo. É o único órgão do corpo que lida com o tempo. E o tempo é a quarta dimensão, e a dimensão espaço-tempo. Então é outra dimensão, então é um órgão que lida com a outra dimensão. Outra coisa, sabidamente a pineal capta, é um sensório magnético. Deve ser por conta desses cristais, porque eles são diamagnéticos. Então está aí outro gancho. Então possivelmente o transe mediúnico, a ligação se dá por contato magnético, como fosse o telefone celular, só que com um espectro magnético diferenciado. Então quando diz que a pessoa recebeu um espírito, não é que tem um espírito dentro dela. Como não tem o radialista, não mora dentro do seu radinho, mas é por emissão. O único jeito de um espírito entrar dentro do seu corpo é se você ficar grávida. Aí tem um espírito dentro do seu corpo, não é? A gravidez é a incorporação de um espírito e materialização, uma sessão espírita a gravidez. A transa é um transe, incrível, não? Eu não quero estragar o barato de vocês, mas eu tenho que admitir que é uma realidade. E incorpora o espírito. Tanto que a mulher, por exemplo, quando ela está no pré-menstruo, ela está com um corpo igual de uma grávida. Ela está com os seios engurgitados, o útero, com o endométrio volumoso, pronto para receber o embrião. Ela está com hemodiluição, ela está com edema cerebral, vamos dizer assim. Ela está como se estivesse grávida. À espera do quê? De receber um espírito que iria se materializar dentro do seu útero. Na falta de um desses, ela recebe qualquer um. Ela fica louca. Então, o pré-menstruo, a mulher está em sessão. Se ela souber fazer uma boa sintonia, ela domina o mundo. Porque você não precisa só receber maus espíritos, você pode receber um bom espírito. Porque se você está irritada, tendo sintomas, você está recebendo maus espíritos. Agora, se você pode aproveitar, entrar naquele segundo modelo da Lucy, receber bons espíritos e dominar o mundo. Já imaginou? É como Jesus ensina Joana, a esposa de Cusa, porque a Joana não aguentava mais o marido dela, que era um corrupto, mancomunava acordos com os fariseus, com os hebreus, com os romanos, e enfim, era corrupto. E coisa que não se conhece no nosso país. E era isso que a coisa de antigamente, há 2000 anos. Então, ele era durão em casa e uma pessoa intratável. E ela via Jesus falar de justiça social, falou, puxa, bem diferente do meu marido. E ela foi conversar com o Jesus. E Jesus estava na casa de Pedro, ela bate na porta, né? Ah, por favor, queria falar com Jesus. Jesus levanta da rede, põe o chinelo, ajeita as madeixas. Fala, pois não, Joana, né? E ela fala, o que eu faço com meu marido? Não é? Porque ele é uma peste dentro de casa, um problema sério e tal. Ela diz o seguinte, olha, na hora da crise, silencia. Para que você possa se inspirar. E aí você saberá dizer o verbo doce ou enérgico, conforme a circunstância. Então ele estava ensinando a Joana a entrar numa sintonia boa para poder agir. Porque normalmente a mulher no pré-menstruo, ela vai na onda do reagir. Então ela fica irritada, ela fica... Agora, se ela se recolher, se inspirar, ela vai agir, ela vai atuar de forma transformadora. Então esse é um momento fisiológico do transe. Você sabe que nos homens não tem estudo, porque não se estuda os homens, só se estuda as mulheres. Agora que começaram a fazer estudos dos homens, é o machismo dentro da ciência. E de fato é mesmo. Então se conhece pouco sobre a fisiologia reprodutiva masculina, vamos dizer assim, frente ao que se conhece da mulher. Mas voltando, vamos projetar o próximo. Ah, uma coisa interessante. Então eu fraturei um cristal e percebi o seguinte, que eles apresentam lamelas concêntricas, ó, como se fosse uma cebola. Tá vendo a tampinha aqui, ó? Um amigo meu me perguntou, Sérgio, como é que você conseguiu fazer um cortezinho numa estrutura sub microscópica? Eu falei, eu não sei, foi um acaso. Falei, não é possível, o acaso não vai produzir uma coisa tão certinha. O corte e a tampinha. Eu falei, então foi o professor Zerbini e o Juarez Ricardo que fizeram. Porque ninguém entendia como é que pode se fotografar. Olha, isso daqui está aumentado, você tem que multiplicar por 3. Está aumentado 6.900 vezes. Então é muito pequeno.
E, então não é impossível fazer um cortezinho e a tampinha ficar do lado ali para mostrar que foi feito um corte, né? E aconteceu esse milagre, vamos dizer, para demonstrar. Vamos ao próximo, Dorival, por gentileza. Ah, aqui eu fiz um raio-x de um cristal. Está vendo? Ele apresenta lamelas, tá? Não parece um tronco de árvore cortado? Porque ocorre o seguinte, toda estrutura que é regida pelo Sol, o que acontece é o seguinte, ele tem esse tipo de padrão. Lamelas, por exemplo, a idade de uma árvore não se sabe pelos gomos, nos anéis do peixe também, não é assim? Então aqui também você sabe a idade da pessoa pelos gomos, por esses anéis, eu quero dizer, como disse o colega. Então, e até interessante que essas fraturas aqui não é parecido com fratura de tronco de árvore, e é natural mesmo, é como se fosse mesmo uma... Vamos ao próximo, por gentileza, Dorival. Aqui já é uma pessoa, quer dizer, a pessoa já estava no mundo espiritual, eu tirei isso depois que a pessoa morreu. É, e não morreu por causa disso, morreu por outras causas. É, essa daqui era um corpo de uma pessoa de 80 anos. Não é diferente o cristal? Ele tem muitas lamelas finas e que se acavalam, porque tem tantas, já tem 80 anos, são muitas lamelas e finas, e se acavalam. Então, na verdade, eu percebi o seguinte, que não é... A pineal de uma pessoa jovem pode estar cheia de cristais de apatita. Não é a quantidade de cristais, ou seja, não é o padrão de biomineralização, de calcificação, que indica a idade. Que antigamente se pensava, fica velho, a pineal calcifica. Não é assim, não. Pessoa jovem, muito jovem aqui, está cheio de cristais na pineal, então ela parece calcificada, entre aspas, vamos chamar de biomineralização, porque é uma estrutura funcional, e são pessoas jovens. Então, na verdade, o que indica a idade é como é o cristal, quantas lamelas ele tem, indica a idade da pessoa. Vamos ao próximo, por gentileza. Aqui, ó, há pessoas que não têm o cristal, os cristais visíveis à tomografia. Deve ter, mas não numa quantidade grande. Então, você vê essa tomografia aqui, a pineal está aqui no meio, e você não vê nenhum cristal. Concorda? Não dá para ver nada, tá? E é interessante que eu reparei o seguinte, que a pessoa que não tem esses cristais visíveis à tomografia, deve ter, mas em pequena quantidade não é visível à tomografia. São pessoas que entram facilmente em transe de desdobramento, saída fora do corpo. Normalmente uma pessoa entra em desdobramento a cada hora e meia. Então ela sai do corpo. Então, por exemplo, vocês agora, deve ter gente que está do corpo, alerta, gente que está assim meio para fora e gente que já foi embora. A cada hora e meia, cada pessoa está na sua hora e meia específica, não é? Então, tem pessoas que têm esse desdobramento muito acentuado. Quando a pessoa tem esse desdobramento muito acentuado, ela capta muito a psicosfera. Então ela sente o que a outra pessoa sente. Quando tem muita gente, ela fica meio afetada. E fica meio, não é? Porque tem muito, muito desdobramento. Então aí a pessoa, ela capta um numerário muito grande de informações. Essas informações vão ser registradas no tálamo, que é uma área do cérebro que registra as atividades sensoriais. E a pessoa não percebe, com muita coisa que você está captando, você não percebe. Por exemplo, eu faria uma pergunta para vocês. Quantos tipos de órgãos dos sentidos a medicina conhece no corpo humano? Quantos tipos? São todos ouvidos. Hã? Quem estudou aqui no livro Histologia Básica de Junqueira e Carneiro? Levanta a mão. Então, capítulo de órgãos sensitivos. 21 tipos de órgãos dos sentidos. Conhecidos, fora o que está para ser pesquisado. Então existem, quem falou 5, existem pelo menos 16 órgãos dos sentidos funcionando e que são responsáveis por captar um numerário de informações que você não tem nem ideia, mas que são responsáveis pelo seu equilíbrio. Tá? Então tem um numerário de coisas que você capta e que você não tem nem ideia, mas estão reagindo no seu organismo. Quando a pessoa tem esses estados de desdobramento, ela tem uma reatividade muito maior. Ela fica muito mais captante. E depois, se ela capta o que o outro sente, se ela capta a ambiência, fica difícil ela se perceber o que é meu sentimento e o que é um sentimento que eu captei. Então são pessoas muitas vezes confusas no que diz respeito à sua identidade. E
Mais do que isso, quando se percebe com muita profundidade e normalmente remoe coisas que já não são mais coisas para serem remoídas. Então são pessoas muito autocríticas. Então aí começa uma sucessão de patologias, porque se ela percebe tanto, ela gasta muito neurotransmissor, certo? Gasta muito transmissor, então no começo ela fica ansiosa, fica fóbica, depois ela deprime. Dá um shutdown. Porque consome os neurotransmissores, tamanha sensibilidade. Então aí ela vai para o consultório dizendo que ela tem uma ansiedade e tem uma depressão. Então essa paciente aqui, o que aconteceu? Foi dado lá, isso aqui é um relato, eu fiz questão de colocar o que ela me escreveu, literalmente. Ela me mandou pelo computador uma folha: doutor, esses são os remédios que eu tomei. Falou que você tinha de Prozac, que é a mesma coisa, que é Effexor, Venlafaxina. Esse Rivotril aqui está escrito errado, mas... Enfim, tem umas coisas que estão escritas erradas, mas dá para ter ideia. O Wellbutrin é outro antidepressivo. Ritalina, tomou lítio, tomou paroxetina, tomou sertralina, tomou Pavelor, tomou Anafranil, tomou citalopram, triptanol, Cymbalta, Lamictal, Prozac. Sugestão. Eletrochoque. Porque o médico já não sabia mais. E era um professor. O quê? Sugestão, eletrochoque. Então ela chegou ao consultório com essa: doutor, é o seguinte, eu vim aqui porque a última sugestão dos médicos foi eletrochoque. E eu estou já chocada antes do eletro. Não é? E então eu fiz um exame clínico, do ponto de vista psíquico, e observei que ela tinha várias características do estado de desdobramento. Inclusive ela mesmo relatava: é, de fato, às vezes eu me vejo fora do corpo. Já aconteceu essa experiência e tal. Enfim. E eu falei: possivelmente você está tendo aquela depressão sequelar a esses estados de desdobramento. Bom, normalmente quando a pessoa tem o desdobramento, ela exala uma energia que o Notzing, que estudou com Freud na escola de Charcot, chamou de ectoplasma. Albert Schenck-Notzing estudou com Freud, com Jung, na escola de Salpêtrière, em Paris, professor Charcot, e ele escreve Le Phénomène Physique de la Médiunité, os efeitos físicos da mediunidade, estudando a ectoplasmia. Quando a pessoa tem desdobramento, ela exala essa energia, e o exalar dessa energia torna a pessoa extremamente interativa, por isso que o desdobramento provoca essa interatividade, porque o ectoplasma é uma energia que serve para o pensamento como o ar serve para o som. O ar é que transporta o som, o ectoplasma é que transporta o pensamento. Quando produz muito ectoplasma, a pessoa reage muito ao pensamento um do outro, é muito sensitiva, e gasta essa energia ectoplásmica. Bom, o que acontece? Muitas vezes o organismo começa a reagir a esse excesso de ectoplasmia. Então ele começa a formar estruturas ectópicas, que é para onde vai a energia ectoplásmica no organismo. Então cistos, osteofitoses, tumores, ou a pessoa começa a sangrar para eliminar essa energia ou para contê-la em alguma estrutura. Às vezes a pessoa engorda e não se justifica pelo que ela come, ela engorda, não é hipotiroidismo, não é isso, não é aquilo, mas como é que ela engorda? O outro come a mesma coisa e não engorda. Não é? Porque precisa ir para algum lugar esse ectoplasma. E de fato, ela tinha um problema tiroidiano, com cistos, inclusive, e ela tomava uma medicação para parar o sangramento, que ela tinha uma metrorragia. Então ela tinha características da pessoa, tanto físicas quanto psíquicas, do desdobramento. Vamos ao próximo, por gentileza. Aí, olha, nas mamas ela apresentava tecido fibroglandular e cistos, que são as formações ectópicas que aparecem, pedra de vesícula, pedra de rim, cistos, aparecem na pessoa que tem muito ectoplasma. Próximo, por gentileza. Também o cisto de ovário, olha lá, ó, um conteúdo hemático. Olha lá, por gentileza, o próximo. Então, aqui só para traduzir aqui, o desdobramento é saída fora do corpo. Ó. Eu falei uma pergunta para você: quem é a pessoa, a que está deitada ou a que está em pé? Hã? Ó, pessoa que está deitada ou que está em pé? Quem acha que está deitada? Então, se você acha que a pessoa que tá, é a que está deitada, você acha que a pessoa é o corpo. Se você acha que a pessoa é a que está em pé, você acha que a pessoa é o espírito. Como é que o Estado, a nossa Constituição, considera? A pessoa é o corpo ou a pessoa é o espírito?
O nosso Estado, a Constituição, considera a pessoa como sendo o espírito. Tá? Tanto assim é que, se fizermos um clone humano perfeito, cada um receberá uma identidade diferente. Tanto assim que gêmeos univitelínicos, que têm genes idênticos, são clones perfeitos, cada um recebe um ciclo e RG diferentes. Se o corpo é idêntico, com os genes idênticos, o que é diferente? É o espírito. Então, quando o Estado reconhece a diferença das pessoas, reconhece a pessoa como sendo o espírito. Inclusive, nossa Constituição também é espiritualista. Sabem disso, né? Constituição de 1988, saudosa memória, Ulisses Guimarães, lembra? Vocês lembram como é que é a Constituição brasileira? Preâmbulo? Vocês são brasileiros? Diz assim, na introdução, o Brasil deve pautar suas relações pela paz, diplomáticas pela paz, etc, etc, etc e tal. Portanto, em nome de Deus, promulgamos a seguinte Constituição. Quer dizer, não acreditar em Deus é anticonstitucional. Tá? Bom, então isso daqui é o estado de desdobramento. O Estado reconhece a pessoa como sendo um espírito. Não é? Vamos ao próximo. Oi, filha. Pois diga. Isso. Ela perguntou da bipolaridade, né? Acontece uma coisa muito curiosa. Existem pessoas que têm o transtorno bipolar, em essência, são pessoas que trazem no espírito uma dificuldade de se centralizar. Tá? É aquela pessoa que quer dar um voo de Ícaro, ela quer alcançar a luz, mas vai alcançar a luz com asas de cera, depois ela despenca. O sol derrete a asa e ela despenca. Então a pessoa está entre a euforia e a depressão. Então há pessoas que trazem na essência esse desejo, essa fuga, e espiritualmente elas é difícil tratar, porque em essência elas não querem percorrer o passo a passo. Para elas é difícil. É como o poema de Alfonso Guimarães, que diz assim: quando Ismália enlouqueceu, pôs-se na torre a sonhar. Queria a lua do céu, queria a lua do mar. Então, ela queria dar o voo de Ícaro, e ela mergulha na lua do mar. Não é? Então, o transtorno bipolar, há aquele caso que, em essência, a pessoa tem a doença por uma dificuldade de ir pelo passo a passo. Não é? Como diz assim, preferiu ser rainha no manicômio do que lavadeira na vida real. Então, há essa dificuldade. Agora, há pessoas que apresentam uma mediunidade muito acentuada, que não foi trabalhada, e a pessoa, porque a mediunidade é como uma árvore, vai abrir uma copa para o além. Você sabe que a árvore é um ser astrofísico, ela depende dos astros, do sol, da lua, para poder se desenvolver. Então a copa se abre para o além, mas não abre uma copa se não tiver boa raiz. Então muitas vezes a pessoa, ela explode a mediunidade na adolescência, abre uma copa sem raiz. O que vai acontecer com essa pessoa? Ela não consegue sustentar sua identidade, porque ela capta uma porção de identidade e não consegue sustentar a sua. O primeiro espírito que você precisa receber é você mesmo. Por isso que a Lucy está. O que a Lucy está fazendo? Procurando receber ela mesma. Já recebeu tanto espírito a vida toda? Agora está na hora de receber ela mesma. É formar a raiz. Então, a questão é, quando a pessoa, ela vai abrir a copa pro além, ela precisa ter raiz, você precisa estar com a sua identidade bem firmada. Pessoa começa, explode a mediunidade na adolescência, não é dado estrutura para a pessoa daquilo que ela deve realizar, a missão dela, em todos os sentidos, dentro daquele contexto, para não acontecer de sofrer como a Lucy sofreu. Amar o próximo sem deixar de cantar a sua própria canção. Então tem que trabalhar dessa forma. Aí o que acontece? Não trabalhando dessa forma, a pessoa, ela caminha, e eu tenho percebido isso, ou vai para o transtorno bipolar, ou vai para a epilepsia. Então existem epilepsias, e existem transtornos bipolares, que existem casos que a pessoa não tem a doença em essência, mas são médiums sintomatas. E você precisa saber fazer esse discernimento, saber discernir quando é o transtorno bipolar, quando é efetivamente um problema mediúnico em essência. E o curioso é que a epilepsia e o transtorno bipolar, os dois usam a mesma medicação para tratamento.
É curioso. E a medicação que é usada nos dois, da epilepsia e no transtorno bipolar, tira uma pessoa do transe. É, porque se você tomar um LSD, você entra em transe. Se você tomar uma carbamazepina, você sai do transe. Porque aqui, a mediunidade é orgânica, é uma função de senso de percepção. Você pode facilitar ou abrir, usando química. Qual é o problema das drogas? O problema das drogas é que a mediunidade está presente na maior parte das pessoas, em escala acentuada. Isso não é trabalhado na nossa sociedade. A pessoa fica explodindo, ela vai para as drogas, vai para o álcool. Porque nós nascemos para transcender. Então a mediunidade ela é essencial como a inteligência, a emoção. É o nosso contato com o devir, é o nosso contato com o além. Então nós nascemos com esse dom. Inclusive Santo Agostinho, ele que almejava a felicidade, ele dizia, a felicidade está quando a pessoa consegue cumprir as bem-aventuranças do Senhor na montanha. Bem-aventurados os humildes, porque deles será o reino dos céus. E assim vai, as bem-aventuranças, os puros de coração, os mansos e pacíficos. Mas ele dizia, não é possível se cumprir as bem-aventuranças se não tivermos o dom espiritual, ou seja, a mediunidade. Que é o que nos permite um contato com a espiritualidade de luz, local que ainda não estivemos. Porque nós já estivemos nas sombras, mas não estivemos ainda na luz. Então como é que você vai ter o desejo de estar na luz, que é um lugar que você nunca experimentou? Mas você pode experimentar, você pode sentir o êxtase do paraíso, vamos chamar dessa forma, se você tiver o dom mediúnico permeável a isso. E aí você vai ter o anseio de progredir, e aí você consegue cumprir as bem-aventuranças. Então a mediunidade ela é um elemento essencial. Se a pessoa não usufrui e não trabalha esse dom segundo o mecanismo da árvore que eu falei, raiz, copa, a pessoa ela se desestrutura. E nós nascemos, nosso organismo nasceu com essa porta aberta. Nós temos uma porta de entrada, que é o hipotálamo, são os hormônios, as enzimas que nos conectam aqui, mas nós temos a porta de saída, que é o cone que vai da pineal ao lobo frontal. É a expansão do nosso devir. Aqui é onde é produzido o ectoplasma. Parte do ectoplasma, esse é da mitocôndria, as nossas células todas têm mitocôndrias. Para onde vai o oxigênio que você respira? Respira. Foi para as mitocôndrias. Respirar já não vai ser mais a mesma coisa para você. Então, o oxigênio vai servir para combustão energética, para produzir energia. Porque você sabe que o oxigênio é um elemento de combustão. Não é quem que descobriu o oxigênio? Foi o Lavoisier. Lavoisier ele trabalhava na casa de pólvora. Ele queria saber como que descobriu o fogo. Porque uma coisa que ele não queria na casa de pólvora era fogo. E aí ele descobre o oxigênio. Então, o oxigênio vai produzir, vai entrar em contato. Olha o que o radiologista vai escrever. Estudo tomográfico por emissão de pósitrons com SPECT sem evidência de anormalidades metabólicas significativas em tecido cortical. Está tudo bem, ele não tem doença. Discreto aumento do metabolismo regional de glicose em tálamos. Aí ele pergunta, o que é isso? É variação do normal? Porque o que acontece? A pineal dele está ativada. E ele fala, mas o que é isso? Porque não é doença, mas também não é normal. Porque ele não está entendendo. É a mediunidade da pessoa ativa. Fui claro nessa questão? Tá? Próximo, por gentileza. Esse daqui é um paciente meu também, mas que na época não tinha esse exame aqui no Brasil, nós fizemos nos Estados Unidos. O mesmo resultado. Tá? Aqui a região da pineal, ó, incrementada. E o interessante é que ela tinha fenômeno de clarividência, porque o occipital é que está aberto, mas o frontal não está, o lobo frontal não tem crítica do que está acontecendo, então é uma mediunidade sem consciência, tá? Próximo, por gentileza. Aqui é já, vocês veem os cristais aqui, ó, tá vendo o pontinho branco? Já é uma moça que tem os cristais em grande quantidade. Normalmente, quando aparecem esses cristais, a pessoa tem mediunidade de incorporação, porque os cristais atraem a onda magnética, né? Que nem os telefones celular. Então aí é a incorporação. E o curioso é o seguinte, no fenômeno de incorporação, a pessoa ela tem aumento de fluxo sanguíneo na cabeça e pode ter dor de cabeça. Curioso que o Jung, o psiquiatra suíço, ele no primeiro volume, segundo capítulo de Obras Completas, ele fala que a médium entrava em transe, e depois sentia fortes dores de cabeça. E ele examina o coração e o pulso para tentar entender o que estava acontecendo.
Olha, veja que curioso. Doppler transcraniano, aumento de velocidade de fluxo acompanhado de índices de pulsatilidade normais e sistema carotídeo bilateralmente. Em especial, aumento de velocidade da cerebral média bilateralmente. Circulação vértebro-basilar bilateralmente, sinais de elevação de velocidade como um todo, sem padrão segmentado, notadamente basilar distal, com índices normais de pulsatilidade. O sistema vértebro-basilar, que vai originar a artéria cerebral posterior, que irriga a pineal, tá com um fluxo aumentado. Pois não. Fica pulsando. É isso. Eu tinha uma moça que trabalhava em casa, que eu chegava assim, eu falava, tá tudo bem? Eu falava, minha cabeça tá coçando. Mas o que tem a ver com a cabeça coçando? Ah, doutor, quando minha cabeça tá coçando, alguma coisa vai acontecer. E acontecia. Eu falava, e aí, hoje a tua cabeça tá coçando? Não, então tá tudo bem, posso sair normal. Não é? Aí, passado um tempo, isso era na minha infância. Hoje eu entendo o que acontecia. Ela sentia alguma coisa diferente na cabeça, porque era uma médium. Não é? Próximo, por gentileza. Aí também, olha que interessante, ó. Esse daqui foi uma tomografia em 1994, menino adolescente. Dá pra você ver aqui, olha, um pontinho aqui, ó, não são cristais? Tá vendo? Bom, olha aqui, em 2004, aqui na Unifesp, Universidade Federal de São Paulo. Já aumentou bem, não aumentou? E já tá mais velho, 2004. Olha que caso curioso, vamos passar o próximo, por gentileza. O paciente entrou no Hospital das Clínicas com convulsão focal. Paciente de 15 anos com convulsão focal em membro superior esquerdo. Aí. Frequentes há mais ou menos um mês. Cefaleia persistente. Eu não falei para vocês? Ele não tem um cristal? Médio de incorporação, cefaleia persistente, não falei? Não é? Há exceções. Pessoa que tem um cristal, mas sofreu cirurgia cardíaca, cirurgia cerebral. Ou passou, usou droga, usa álcool. De uma forma, mulher com perfil de mediunidade de desdobramento, fez aborto, fica com mediunidade de incorporação. Então, paciente de 15 anos com convulsão focal, membro superior esquerdo, frequentes, um mês de cefaleia persistente. Eletroencefalograma, foco sharp lento, fronto temporal direito, que é característico do estado de transe, com alteração, identificação de onda em lobo frontal. Crânio normal. Vamos ao próximo, por gentileza. Aqui é o seguinte. A doutora Mônica Haddad, minha colega de turma, é uma expert em neurologia, hoje é uma cientista de renomada internacionalmente. Naquela época, olha, paciente acima, que é o mesmo paciente, o Conrado, eu falo o nome dele porque ele me permitiu e o caso dele já é público. Tá? Tá certo? Vocês vão entender por que o caso dele é público. Paciente acima teve quadro sugestivo de pré-síncope, que é a epilepsia, quase, né? Fenômeno miotônico a esclarecer. Já não estava entendendo. Ele tinha crises epiléticas, mas estava meio estranha essa crise dele, não é? Por favor, faça um scanning desse paciente para ajudar no diagnóstico diferencial. Porque não estou entendendo o que está acontecendo. E ele está tomando remédio. Idantal, Tegretol, e vão tentando. Não é? E aí esse paciente nos procurou, não é? E nós demos um encaminhamento para ele. Vamos ao próximo. O que era o caso? Olha lá, ó, a epilepsia dele, o que se tornou. Agora você imagina se não tivesse passado por um diagnóstico lúcido que tivesse, considerasse o estado de transe. Ia ser um epilético a vida toda. Não, ia ou não ia? Agora, olha que maravilha. Uma mediunidade tão maravilhosa saiu na revista, o caso, porque um menino desse, com mediunidade de cura, manifestações fora de série, ajudou muita gente e ajuda muita gente, anonimamente, porque ele não tem interesse pessoal, não cobra nada, ninguém, vocês nunca ouviram falar dele, porque é anônimo, mas ajuda muita gente. Né? Vamos ao próximo, e finalmente, hemos de considerar que a nossa anatomia corporal vai além do que os seus olhos podem ver, e a medicina vem descortinando todo esse jogo de energias que nos conecta com o além. Fica aí estas digressões para a nossa reflexão, para que nós possamos, como incentivo para o estudo, sobretudo para o melhor entendimento dos problemas que nós sofremos. Muito obrigado pela atenção.